Fala, moçada, estou eu de volta aqui. Sim, professor Nosley aqui. Eu sou dispor. Hã? Eu sou dispor. Muito bem. Pessoal, antes de a gente continuar a nossa aula de novo acordo, que eu já dei a parte 1, essa aqui é a parte 2. Eu preciso falar uma coisa. Na aula passada, eu falei para todo mundo, eu e para a galera que eu vou lá, dou aula e tal, e não falei do pessoal do Formação Solidária. Grande abraço, pessoal do Formação Solidária. Bom, já que tem que dar aula, é, pessoal da formação e todos os outros que estão me assistindo, bora lá, solta a vinheta, vamos aí. Beleza, então é isso aí. Bom, aula passada, nós falamos do novo acordo e tal, dei aquela introduçãozinha básica para vocês, contei um pouquinho o que estava acontecendo e falei um pouquinho sobre a parte de acentuação do novo acordo, beleza? Agora a gente vai entrar na parte de grafia, uso do hífen e tal. De verdade, bem devagar, moçada, bem devagar, porque tem umas coisinhas meio enroscadas. Mas ao mesmo tempo que vai ser devagar, também não posso demorar muito, né? Senão você vai ficar aqui 3 horas comigo, beleza? Vai ser tranquilo, vai ser sossegado. Bom, pensando ainda no novo acordo, então, a gente vai para a parte de grafia. Primeira coisa que eu preciso dizer para vocês. Algumas palavrinhas mudaram aí, que não tem mais hífen, agora tem hífen, umas coisas aconteceram nesse processo. A primeira delas, e é isso, já vai poder ver agora no nosso paradinho aí, o produtor vai botar em algum lugar aí, algumas palavras que eram separadinhas com hífen e agora são juntas. Tipo, palavras como antessala. Antessala era anti-hífen, sala. Beleza, até aí tudo bem. Agora, no novo acordo, por que ela começa com S na segunda? Sala começa com S. E tem o E, que é uma vogal que termina na primeira parte, ou seja, o prefixo junto com a palavra, juntou. Só que, além de juntar, eu não posso perder a parte fonética. Se eu só juntar antessala e tirar o if, fica o quê? Antesala. Não tem lógica. Então, eu tenho que dobrar o S. Isso vai acontecer também com as palavras que tem R na segunda. Ou seja, prefixo terminou em vogal. A segunda começa não, né, professor? A segunda começa com R ou S, vai ter que dobrar o R e o S. Olha que coisa estranha. Tipo, antessala, antessala com dois S's. A outra palavrinha, autorrecuo, autorrecuo, junta tudo. Era separadinho com hífen, junta tudo e põe dois R's. Autorrecuo com dois R's. Ah, que estranho, né? Beleza, mais dois exemplos, vamos lá. Antirreumatismo. Antirreumatismo, eu tinha lá anti-hífen, reumatismo. Agora tira o hífen, junta tudo e dobra o R. Antirreumatismo com dois R's. Tudo bem? Tranquilo isso? Então vamos lá, básico é, terminou com vogal, começou com R ou com S, a segunda palavra, você vai juntar tudo, dobra o R ou o S para manter a fonética. Beleza até aqui? Tranquilão? Muito bem, seguimos adiante? Isso, maravilha. Prefixos como hiper, inter e super, eu vou manter aí a mesma estrutura, ou seja, não vai juntar. Beleza? Então, hiper risonho, super herói. Beleza, mantém o hífen, tá tudo certo, não mexeu em nada disso. Tranquilo? Tocamos o barco. Agora vem uma outra. Essa aqui, pessoal, eu vou até acertar essa sobrancelha aqui, porque a coisa vai ficar mais complicada. Quando eu tenho duas vogais iguais no meio da palavra, ou seja, eu tenho o prefixo, que termina com uma vogal, e a sequência da palavra continua com uma outra vogal que é igual, antigamente era junto. Tipo, anti-inflamatório. Anti-inflamatório. Era tudo junto. Agora, tem vogais iguais, separa. Anti-hífen-inflamatório. Põe na tela para nós aí. Põe aqui. É, só para sacanear. Põe aqui. Anti-hífen-inflamatório. Tudo bem? Vogal igual, separa. Alguém pode pensar assim, ah, então foi por isso que micro-ondas era junto e agora está separado. Exatamente. Micro-ondas era tudo junto, mas ó, micro, prefixo, terminou com O. A outra palavra começa com ondas, começa com O também, separa agora. Micro-ondas, micro-organismo, micro-organelas, micro-ônibus, sacaram? Tudo separado com hífen agora. Fácil? Então, vogais iguais separa. Mas tem o outro lado da moeda. Sabe qual é o outro lado da moeda? Vogais diferentes junta. Tipo, a palavra ensino-aprendizagem. É um termo aí da parte da pedagogia. Ensino-aprendizagem, em vez de você deixar separadinho como era no começo, ensino termina com O. A aprendizagem começa com A, junta agora. Isso, uma coisa só. Ensino-aprendizagem. É verdade. É verdade? Quer ver? Olha só, vamos pensar na outra palavrinha que era separadinha. Autoanálise. Auto,
hífen análise. Isso era antigamente. No novo acordo, agora, tira o hífen, autoanálise, uma coisa só. Ai, professor, ficou meio estranhinho esse negócio aí. Muito bem. Algumas palavras, de acordo com a sua possibilidade de uso, mudaram também. Por exemplo, manda-chuva. O que é manda-chuva? Manda-chuva é o chefe, the boss. Esse é o manda-chuva. Essa palavra, ela tem um sentido complexo, ou seja, completo. Manda-chuva, que é uma expressão que surgiu no coloquial, mas hoje nós utilizamos para quem é chefe. Beleza, essa palavra agora então que era com hífen, agora sem hífen. Manda-chuva sem hífen. A mesma coisa aconteceu com paraquedas. Paraquedas surgiu porque, qual que era a função do paraquedas? Parar a queda. Certo? Paraquedas. Essa palavra era para, hífen, quedas. Agora juntou tudo, paraquedas. Tá tranquilo? Tá favorável? Tá tranquilo, tá favorável. Tá tranquilo, tá favorável. Nada a ver, professor. Você tá dançando por quê? Ah, tô animado pra dançar hoje. Muito bem, seguimos adiante. E aí, gente, as palavras basicamente vão estar resumidas dentro disso aí, certo? Professor, mas são muitas palavras. Exato. Como é que eu vou gravar todo esse bando de palavras aí? Você vai gravar escrevendo. Quanto mais você escreve, mais você vai exercitando. Professor, você consegue fazer, sei lá, colocar para nós uma tabela com algumas palavras aí? Beleza, no final da aula eu posso colocar uma tabelinha para vocês aí, precisar dar uma olhada em algumas palavras para vocês terem uma noção, certo? Pode ser? Seguimos adiante? Vamos lá, então. Regra geral para uso das palavras que tem H no início. Quando essa palavra, é óbvio, não é prefixo, né? Então eu tenho o prefixo lá, anti-higiênico. Anti-higiênico, como o higiênico começa com H, sempre que a segunda palavra começar com H, eu mantenho o hífen, ok? Então anti-higiênico com hífen. Todas as outras palavrinhas que tiverem a mesma estrutura, onde a segunda palavra começa com H, eu mantenho o hífen. Tá tranquilo? Maravilha. Seguimos lá. Algumas palavras não se alteraram, tá? Vamos manter a mesma lógica das ideias aí, tipo guarda-chuva, segunda-feira, conta-gotas, tudo isso mantém o hífen, não tem problema algum, não mudou em nada. Tá? Então olha só, agora eu vou pedir para a produção botar uma tabelinha para vocês aqui, pode até sumir eu da tela aí, se vira produção. Isso, sumiu, olha aí, algumas palavrinhas para vocês terem, palavras do cotidiano para vocês olharem, e ficarem com vocês aí. Você pode voltar no videozinho, volte meia dar uma olhadinha, consultar na tabela. E aí você tem essas tabelas também disponíveis na internet, gente. É bem fácil de achar essas tabelinhas aí. Beleza? Vou ver se consigo montar alguma coisa com a nossa produção aqui e deixar fixo para vocês em algum lugar. Beleza? Muito bem. No mais é isso, pessoas. Olha só, essa aula foi mega curta, né? Falei que ia demorar. Ela é um pouquinho só trabalhosa, porque você tem que ficar lendo, percebendo como que funcionam essas palavrinhas. Mas não tem jeito. O novo acordo está aí. Nós mudamos só 4% do nosso vocabulário. 4%. Então tem palavras aí que você quase não usa no dia a dia, tem outras que você vai utilizar e essa você precisa dominar. De resto, pessoal, tá muito fácil, tá muito tranquilo. E olha só, lembre sempre, né? Não me deixe muito tempo esperando aqui. Você assistiu esse vídeo? Volte sempre, por favor. E, óbvio, inscreva-se no canal, compartilhe, avise os amigos. Olha aí, pessoal, vamos assistir as aulinhas, legal, aquela coisa toda. Maravilha? No mais é isso, sentirei saudades de vocês. Um abraço, até mais, tchau, tchau.